Estrada Praia dos Cuqueiros, nih, hitam. estrago usia desastre natural, lebih de akuntansi Lorong Hatful, nabrili. Bah, estrada protokol nih.

é importante que a circulação um tráfico e a parte da cidade, Nian, a é afetação para a e a uma... atividade de Loura, Loura, é bem normal. Falei. Depois de calamidade, aconteceu. O fundo é Ramon um 314 mil. O é é um processo toma, baseado no despacho do silêncio primeiro-ministro forma, equipa, tarefa infraestrutura. infraestrutura, Siramac recomenda acompanhar né? na B uh, capacidade financeira, a capacidade técnica, recurso humano, nomos equipamentos para tal, uh, reconstrução de, depois da de calamidade. Agora ah, não é assim. na né, qualidade também. Uh, grupo interministral inter Siramac uh, define tudo uh, a estrutura, a né? e de todos

Uh, uh, Rekonstruksi ong estrada ne hau lorong rono abril tinang ne fulan ne hetan desijang si husi konsel lo fundo infrastruktura no realiza kontratu ho empresa montana diak ho dikonstrui estrada ho karakter emergensia ho kustu obra rihun atus tolu sanur resing Rekonstruksi ne li husi fase ateru no kompasong ho di protege tasi ben baku no konstrui moru retensaun inklui instalasaun pipa insrua no lima ho di kria be nebe konsentra iha struktura estradania okos nune belesai ho diak no la prejudika estradania estrutura, hafuin fui alkatraun almeda dos santos ferri Soares e jemen